E aí, tudo bom? Aqui é o Lucas Xavier, seja muito bem-vindo a esse vídeo. No vídeo de hoje eu vou falar para você quais são as 5 coisas que diferenciam os artistas de sucesso e aqueles que não alcançam os objetivos que ele tem. Como é que eu descobri isso? Depois de muito, muito tempo e vendo a prática no dia a dia mesmo desses grandes artistas. Esse ano de 2019 já fazem 10 anos que eu estou envolvido no mercado musical. Já tive blog, já tive site sobre música, já entrevistei artistas de vários segmentos, como você bem sabe, se você me acompanha. E depois de todo esse tempo, deu para sacar, deu para perceber quais são os 5 principais pontos que diferenciam aqueles que conseguem realizar o objetivo deles e daqueles que só vivem reclamando e não conseguem realizar absolutamente nada. E eu vou passar para você nesse vídeo aqui quais são esses 5 pontos e eu espero que eles ajudem você a mudar a sua vida a partir de hoje. Então é o seguinte, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aqui, eu vou dar um tempinho para você se inscrever, porque aqui a gente está trazendo sempre conteúdos bacanas sobre divulgação de música, construção de carreira. Se você quer ser um artista sério, ser um artista profissional e não ser um amador, um fanfarrão na música, se inscreve aqui no canal e assiste os outros vídeos que tem aqui, que eu estou sempre tentando ajudar você de alguma forma com conhecimento de qualidade, né? Toda semana tem um vídeo novo aqui tentando agregar na sua vida, na sua carreira, de alguma forma. Vamos então para o nosso primeiro ponto aqui, que é o seguinte: os artistas de sucesso, aqueles que tem a realização dos seus objetivos, e só lembrando que sucesso é bem relativo, tá? Se o seu objetivo na música for viver de música, pagar suas contas, você pode ser um professor de música, dar aula de canto, etc. Se você realiza esse sonho, esse objetivo, você é uma pessoa de sucesso. Da mesma forma que o cara que quer tocar na rádio, quer aparecer no Domingão do Faustão, a partir do momento que ele realiza esse objetivo, ele também tem o sucesso que ele tem. Então, sucesso é relativo. Mas todos esses pontos fazem parte das pessoas que conseguem realizar os objetivos que elas querem, seja ela viver de música apenas ou conquistar popularidade. Independente disso, esses 5 pontos fazem você chegar mais perto do que você quer. O primeiro deles é que essas pessoas levam muito a sério o estudo e o conhecimento. Tá aqui, ó. Primeiro ponto, estudo. Eu vejo que os fracassados, aqueles que... Eu tô sendo bem forte nessa palavra mesmo, porque o principal problema dessas pessoas é que elas não procuram informação. Tem o problema e nunca pesquisaram no Google, por exemplo, como resolver esse problema. Então, por exemplo, então você vê só que canais que ensinam marketing musical, que ensinam a pessoa a divulgar a música, dão dicas da pessoa a montar uma carreira de destaque, tem vários. Tem o meu canal, tem o canal de outras pessoas, porém nenhum desses canais tem milhões de seguidores, são pouquinhos. Por quê? O nicho de pessoas que está interessada em aprender é muito pequeno. Você vai ver a quantidade de artista que tem por aí e a quantidade de artista que procura conhecimento, a diferença é muito grande. A maioria não está nem aí para o conhecimento. E por isso só se lasca, é enganado e tudo mais. Segundo ponto que eu vejo é que a dedicação deles é muito maior do que a dedicação de artistas medíocres, artistas que não estão conseguindo realizar nada. Vou colocar aqui que é o ponto da dedicação. Outro dia mesmo eu estava conversando com o Ozielzinho, que é um guitarrista e bem famoso, todo mundo que toca guitarra, violão e tal, conhece ele, e ele estava me contando as horas por dia que ele praticava. Então, cerca de 2, 3, 4 horas por dia. E eu vou te falar sinceramente, já conheci muito músico de freelance, etc. Eu nunca vi um que ensaiava essa quantidade de tempo por dia. Então, por aí você vê que a dedicação da pessoa é muito maior. Você vê cantores aí que cantam muito, eles treinam todo dia, fazem exercício de voz todo dia. Tem aqueles, claro, que não fazem absolutamente nada e cantam bem. Mas eu tô falando daquelas pessoas que fazem acontecer e não ficam esperando o milagre, o dom de Deus. Dedicação é o segundo ponto. Terceiro ponto, essas pessoas têm uma boa equipe. Tem pessoas, vou até colocar aqui, em vez de equipe, eu vou colocar aqui pessoas.
artistas de sucesso ou profissionais de sucesso de uma forma geral têm sempre pessoas boas naquilo que elas fazem, ajudando elas a realizar esse objetivo. Sozinho você não chega a lugar nenhum, não adianta. Se você é aquele tipo de pessoa que acha que vai sozinho, que quer fazer tudo sozinho, acha que só você é o bonzão, infelizmente você não vai conseguir realizar nada na sua vida, porque você precisa de boas pessoas para ajudar você. Como é que você arruma boas pessoas para ajudar você? Primeira coisa, ajude boas pessoas. Se você é uma pessoa que só quer pedir, só quer solicitar, você vai lá e só chama aquele amigo seu para poder pedir um favor. Você só chama uma pessoa no Facebook para pedir uma ajuda, pedir um favor. Esse é o pior jeito de você se conectar com as pessoas. O jeito mais certo de você conquistar boas pessoas para a sua carreira é se entregando, ajudando e se conectando com pessoas boas. Você tem também a sua família. Se você não tem sua família, você tem seus amigos. Pessoas de sucesso têm sempre pessoas boas ajudando de alguma forma. Todo artista pode ter certeza que teve aquele cara, aqueles amigos, aquele profissional que ajudou ele no começo. Embora, geralmente, essas pessoas não apareçam para as câmeras, eles são os pontos-chave de todos esses artistas. Sem essas pessoas, aquele cara que você gosta, aquela dupla, aquela banda que você gosta, talvez nunca existiria. Ponto de número 4 é que os artistas de sucesso, eles identificam o problema e eles buscam a solução, eles buscam resolver os problemas, em vez de ficar esperando alguma coisa acontecer. Isso entra muito na questão aqui do estudo. Por quê? Às vezes você está com um problema, uma dificuldade, por exemplo, não tenho dinheiro para gravar um videoclipe. Você já procurou maneiras alternativas de fazer isso? Jeitos mais baratos, técnicas, tipos de vídeo mais baratos para você conseguir gravar esse videoclipe com o orçamento que você tem? Talvez não, né? Muita gente se trava em problemas e não busca soluções. Talvez o simples ato de você procurar uma solução já seja o que você precisa para poder resolver o seu problema. Então, quando você tem um problema, procure a solução. Não fique travado achando que só existe uma maneira de fazer a coisa. Só existe o preto ou só existe o branco. Existem vários jeitos de você fazer. E se você, pelo menos, tomar atitude, você vai conseguir resolver a maioria deles. E o quinto e último ponto é que eles reclamam menos. Quer ver um exemplo bacana? Tem um vídeo que eu gravei, inclusive eu vou deixar ele aqui na descrição, onde eu apresento o meu treinamento e mostro quais são os 7 verbos do marketing musical e como você usar isso a seu favor, como você aplicar as melhores técnicas de marketing na sua música, etc. Fiz lá uma postagem no Facebook, coloquei assim, coloquei, né, o que eu falo no vídeo, etc, etc. A pessoa vai lá e comenta embaixo do vídeo, isso não funciona, isso não dá certo pra mim, e etc, etc. Aí você vai e pergunta, fulano, você viu o vídeo? Não, eu não vi, que não sei o que. Você clicou na página, você procurou assim, não, aqui não vi. Não tem jeito de mexer com gente ignorante desse jeito. Tem gente que só gosta de reclamar. Se você é uma pessoa que só vive reclamando com os outros, de que não dá, cara, para, não vai adiantar merda nenhuma, ninguém tá nem aí pra sua reclamação. E se você parar, pode ter certeza que as coisas vão começar a melhorar para você. Então, quando você se vê reclamando, tenta dar uma controlada, porque não adianta nada. As pessoas não estão preocupadas com as suas reclamações e reclamar só vai trazer coisas negativas para sua vida. E o que eu vejo é que pessoas que conseguem realizar seus objetivos, elas têm uma tendência de reclamar muito menor do que as outras. Porque quem reclama não procura a solução, não procura resolver, não procura estudar, não se dedica. Quem reclama fica sendo vítima. E a vítima vai ser sempre vítima se você não procurar uma solução dos seus problemas. Então essas foram as 5 dicas desse vídeo aqui. Espero ter ajudado você de alguma forma, de coração mesmo. Essas são as 5 coisas que eu tento fazer na minha vida, que tem dado certo, né? Eu ainda não realizei tudo que eu queria realizar na minha vida, mas tudo que eu realizei até hoje, essas 5 coisas aqui ajudaram e ajudaram bastante, beleza? Se você quiser ver o vídeo que eu acabei de comentar aqui, tá no primeiro link da descrição. Nesse vídeo eu vou explicar para você como funciona o meu treinamento de marketing musical. Se você quiser se informar, é só você clicar aqui no primeiro link. Lá eu vou te explicar
como funciona o meu treinamento, como você divulgar no Instagram, Facebook, YouTube, colocar sua música no Spotify e ter ouvintes, né? Não adianta nada colocar e ninguém ouvir. Vou te mostrar como divulgar e tudo mais. É só você clicar aqui no primeiro link e eu vou ficando por aqui. Te vejo no próximo vídeo. Só clicar no link aqui. Forte abraço. Tchau, tchau.